Fala galera, bem-vindo de volta ao Boa Temática Lavoa, sou o professor Francisco de Lavoa. Hoje nossa matemática em 5 minutos vai ser sobre fatoração. Vamos falar sobre esse tema aqui, fatoração. Primeira coisa que a gente tem que ter em mente quando você fala em fatoração, o que é fatoração? Né? Fatorar significa encontrar fatores. De quê? A gente vai ter números e vai dividir aquele número sucessivas vezes até encontrar o 1, né? Sem que sobre resto. E aqueles valores por quem está sendo dividido vai ser os fatores. E esses fatores têm que ser primos. Ah, professor, não lembro o que é um número primo. Então, os números naturais, excluindo 0 e 1, a gente tem, eles vão ser ou números primos ou números compostos. Quais são os números primos? Aqueles que a gente não vai conseguir fatorar, tá bom? O número primo não consegue, a gente não consegue fatorar, por que razão? Porque número primo só tem dois divisores, ou é ele ou é o 1. Então só tem dois fatores. Como o 1 não pode ser fator aqui, a gente não vai ter o fator 1, porque a gente está excluindo 1, a gente para quando chega no 1, na verdade. Então, o 1 não pode ser fator. E como o número primo só pode dividir por ele mesmo e pelo 1, não faz sentido falar em fatoração do número primo. Aliás, os números primos vão ser os fatores, né, que a gente vai encontrar ali no número composto. Então, nós temos dois tipos de números naturais. São os números primos, que é aqueles que a gente só pode dividir por 1 e por ele mesmo. Quais seriam? O 2, que é o único número par que é primo. Por quê? Porque o 2 eu só posso dividir 2 para 1 ou para 2. O 3, o 5, o 7, o 11, o 13, o 17 e vai por aí, tá? Mundo afora. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29 e segue, né? Vai espaçando cada vez mais, vai ficando cada vez mais distante um do outro, mas existem infinitos números primos, né? Pelo menos até agora é o que a gente sabe. E os números compostos? São todos aqueles que não são primos. A exceção, já falei, o 0 e o 1. O 1 é nem, não é primo nem composto. E os demais são primos. Note que o único número primo que existe, número par primo que existe é o 2. Os outros são todos ímpares. E nem todo ímpar é primo. Tem número ímpar que não é prima, número composto, por exemplo, 9. 9 eu posso dividir por 1, por 3 e por 9. O 15 eu posso dividir por 1, por 3, por 5 e por 15 mesmo. Então tem mais de dois fatores, mais de dois divisores, então não é prima, composto, tá? Então, número composto, nem preciso dar exemplo. Todos os que não forem primos serão compostos. E o que significa fatorar, professor? Eu já falei, dividir. Dividir o quê? Um número qualquer. Eu peguei dois números aqui para a gente trabalhar. Um número qualquer por quem? Pelos fatores primos. Eu só posso dividir aqui na fatoração pelos fatores primos. Beleza? Então, vou pegar o número que está aqui e vou dividir por um fator primo. Mas esse fator primo tem que ser um divisor, portanto, não pode sobrar resto. Eu vou tentar sempre ir pelos menores até chegar no 1 aqui embaixo. Ó, por 2 eu não posso dividir porque é um número ímpar. Número ímpar a gente não divide por 2 para uma divisão exata, né? Não é múltiplo de 2. Vamos ver se dá para dividir por 3. Lembra como faço para dividir por 3? Para dividir por 3 basta que eu some esses numerozinhos. 5 mais 2, 7 mais 2, 9. Então se eu tenho 9 eu divido por 3. Ó. 22 por 3 dá 7, sobra 1. Aí vai ficar 15 por 3 dá 5, 75. 7, 5, 12. Estou somando, deu 12. É da tabuada 3, então dá por... Opa! Dá por 3, tá? Então, 75 por 3 vai dar 25, tá? Por 3 não dá mais, porque 25 é 5 mais 2, 7. 7 na tabuada é 3. Então vai pelo 5 mesmo, né? Ó. 5. 25 por 5 dá 5. E agora eu vou pelo 5 de novo. Ó. 5 por 5
Tá 1. Pronto, a fatoração está feita. E agora, professor, olha, quando o professor de vocês aí pedirem o seguinte, informe a fatoração completa, informe a forma fatorada, dê a forma fatorada de tal número. O que você tem que fazer? Escrever esse número em forma de produto. Como assim, professor? Ó, quem apareceu? Não apareceu o 3? Sim, 3. Quantas vezes ele apareceu? 2. Então, esse 2 é expoente. 3 elevado a 2 vezes... 5 aparece quantas vezes? 2. 5 elevado a 2. Tá bom? Essa é a forma fatorada ou fatoração completa do número 225. Beleza? O vídeo hoje vai passar um pouquinho mais de 5 minutos, mas será proveitoso para você. Vamos dividir mais um aqui, fatorar mais um. Vamos lá. Esse é um número par. Número par eu posso ir pelo 2. Né? Posso começar pelo 2. 360 por 2, ó, 36, vai dar 18, então vai ser 180. Por 2 de novo, 180 por 2 dá 90, 9, 9, 18. Por 2 ainda, termina em 0, par, né? Por 2 vai dar 45, agora não dá mais por 2. 5 mais 4, 9, 9 é tabuada de 3, lembra? Então vou pelo 3, que dá 15. 15 é 5 mais 1, que dá 6. Então, é pelo 3 também, que dá 5. Aí, 5 dividido por 5, que dá 1. Pronto, chegamos a 1, acabou. Falta colocar aqui a forma fatorada desse número. Qual vai ser a forma fatorada? Quem aparece? Aparece o 2, aparece o 3, aparece o 5. Então, 2 vezes 3 vezes 5. Certo, mas o 2 aparece quantas vezes? 1, 2, 3. Então, o expoente aqui é o 3. O expoente é quantas vezes ela aparece ali. E o 3? Aparece 2 vezes. E o 5? Uma única vez. Aí você pode colocar o 1 ou não. Que o 5 está aparecendo ali, você sabe que é uma vez. Você pode colocar o 1, mas não precisa, tá bom? Então, essa é a forma fatorada de 360. Se você resolver isso aqui, ó... 2 vezes 2 vezes 2 vai dar 8. Vezes 3, 24. 24 vezes 3 vai dar 72. 72 vezes 5, 360. Beleza? Se você fizer a multiplicação, você volta para esse número. Entendido o que é fatoração? Conseguiu compreender? Gostou desse vídeo? Dá um like aí para dar uma força para o meu canal. E a gente volta com um novo tema daqui a pouquinho. Forte abraço, beijo do magro e tchau!